Uno de los principais motivos que levam muitos pacientes a me procurarem é o bruxismo. Com o passar do tempo, o hábito de apertar ou ranger os dentes provoca desgastes progressivos, deixando os dentes menores, mais frágeis, com fissuras e trincas e alterações da cor. Aos poucos, o sorriso vai ficando mais envelhecido. Mais que transformar um sorriso, é reabilitar. É devolver ao paciente a estrutura, a confiança, a naturalidade do sorriso que o bruxismo foi tirando ao longo do tempo. Um dos principais objetivos de nosso protocolo de reabilitação oral estética é personalizar cada sorriso. E com isso nós conseguimos devolver confiança, segurança e naturalidade no sorriso.